1989, então a banda já tava parada, né, por mim, já tinha meio que abandonado a banda, deixa isso pra lá, não tava gostando nada daquela cena, já tava meio que prevendo o que vinha pela frente, então falei, ah, não é minha praia, eu não vou entrar nessa vibe aí, nesse negócio, tudo muito fans. Mas eu tava em casa em 90, determinado finalzinho de 89, não lembro exatamente, ou já era o ano 90, e eu recebi um telefonema de uma empresa, de uma mulher, na verdade, né, se dizendo ser de uma gravadora, né, UK, sediada em London, e estaria interessado num álbum, né, do Vulcano e tal. Eu pedi então, eu tava no churrasco, já tinha tomado meio... algumas, né, dei endereço e tal, e pedi que escrevesse, né, que falar por telefone. O que aconteceu? Passou um tempo, recebi uma carta de uma gravadora chamada Metalcore. Essa carta dizia o seguinte, era uma proposta de novo, né, de fazer um álbum, eles mandariam o dinheiro, eu tinha que dizer qual era esse valor, e eu mandaria então a fita completa, ou seja, aquela... que nós chamamos, hoje não existe tanto falando em fita, a maioria das pessoas não sabe o que é isso, aquela fita de 2 polegadas, né, que seria não é a master tape, os técnicos sabem o que que é, aquela fita grandona de 2 polegadas de rolão que vai em cima do teac. Então eles deram dinheiro inclusive para comprar essa fita, que era caro, antigamente era alugado, as bandas que gravavam, né, naquela época sabem disso, a gente alugava e chegava uma hora, você tinha que ligar pro cara e falar, ó, dá pra você segurar aí mais tantos meses a fita aí, se der eu te pago mais tanto, se não der os caras pagavam aí, vambora, fica anda, vai outra banda em cima. E deram o dinheiro certinho, eu lembro que determinado dia de semana e tal, a gente foi no Lloyd Bank. O Lloyd Bank era o centro de São Paulo e nós tínhamos que atravessar o viaduto do Chá, né? Quem São Paulo conhece, aquele movimentadaço, e olha que ali... ali tinha bandido, hein, trombadinha na época, hein? E foi eu e esse amigo meu, João Fera, da loja Sound of Fish, um sacão de dinheiro. Eu cheguei lá, né, tal, saquei o dinheiro, o nosso dinheiro era inflação, né, na época. Aquele saco de dinheiro, um saco de pão, assim, cheio de dinheiro. Pegamos o dinheiro, né, e chamei novamente quem? Arthur Von Barbarian. Arthur, é o seguinte, ó, aconteceu isso, que a banda tava parada. Pô, vamos nessa, vamos fazer. Aí de novo, em um final de semana, nós fizemos mais um álbum. Então, sempre um final de semana, cara. Blood Vinny no final de semana, tudo é final de semana. Compusemos o álbum, não, esse não teve ensaio. Ah, esse foi eu, o Arthur, o Levine veio umas 2 vezes aí. O Andrew não ensaiou, se eu me lembro, não teve ensaio pra nada. Então foi eu e o Arthur, pá, em São Paulo, um estúdio na época, era o estúdio do Ivan Lins, aquele pianista e tal. Coincidentemente, olha como são as coincidências, né? 1990. O técnico de som foi o mesmo técnico de som do Ampush Nama, Dezinho. Gente boa, rapaz, cara, não sei por onde anda. O mesmo cara que gravou o Ampush Nama lá no Top Tape era o técnico de som lá no estúdio do Ivan Lins, né? Dezinho. E foi um clima muito bom, porque ele era muito extrovertido, né? E a gente meio que ensaiou ali e gravou ali, entendeu? E nós alugamos eu aluguei, na verdade, como é que chama? O Marshall, o JCM, né, lá do Tibério, não sei se você lembra do Tibério, né, batera? Que é o mesmo JCM que era do Venom lá, que veio o pessoal do Venom, o Exciter, e depois deu aquele rolo, os caras não pagaram, aí os caras seguraram o instrumento dos caras, né? Mas tudo culpa não da banda, da culpa da Red Door, a empresa que fez isso aí. Eu sei que como o Tibério tinha alugado a bateria pro evento, né, pro shows, Venom Exciter, ele acabou ficando com esse macho como parte do pagamento. E eu aluguei dele para gravar, né? Então a gente gravou a guitarra e tal. Nesse interim aí, o álbum foi composto lá no final de semana, mas a gravação aconteceu no final de semana, passou um tempo. Num outro final de semana, que nós tivemos tempo, não totalmente dentro do estúdio, mas foi. Tanto porque a gente acabou ensaiando no estúdio, né? O Júnior, encontrei o Souto Júnior, pô, deixa eu fazer uma canja. Aí falei, ah, tá bom, faz o seguinte, faz a guitarra solo, pra não perder tempo, até tu tirar toda a harmonia, todas as bases, né?
os arranjos, pô, vai lá, você entra lá, faz um solo e tal, beleza, beleza. Então, dividindo as músicas, ó, seguinte, eu Zema, vou fazer os tais solos, e você, Júnior, faz tais solos, beleza. Fechou, Júnior, beleza, tranquilo. Chega lá, o Júnior com aquela guitarra dele, todo mundo sabe aquela guitarra, né, totalmente detonada, que era do pai dele e tal, então ele tem tudo. Mas a guitarra pitava. E aí ele reformou na Tajima lá, sei lá, mas a guitarra tava ruim, cara, não era uma guitarra legal. Eu não sei que marca a guitarra era original, eu sei que foi reformado pelo Tajima lá, que o Júnior gostava muito, mas a guitarra continuava pitando ruim. E agora, tá, gravou, pegamos aquilo tudo, tá, aquele material tudo, e o Júnior tinha um amigo, Paulo Siste, mais um artista de capa do Vulcano, né, que é essa aqui, tá, nós estamos falando do álbum Rat Race é uma expressão idiomática, né, e tem muito a ver com o que está acontecendo no Brasil hoje em dia, lá em cima dos três poderes, vem com isso, é uma corrida de ratos, né, tá, a contracapa, tá aqui o Júlio, eu, Angel, Arthur e o Levine, Fernando Levine. E essa capa aqui, que a gente vai postar depois direitinho, se vocês tiverem curiosidade de ver, né, foi desenhada por Paulo Siste, que o Júnior conhecia essa pessoa, esse artista. O Júnior falou o seguinte: conheço um cara, vou ligar pra ele, nós vamos na casa dele buscar o quadro, só que a gente tem que levar o quadro no fotógrafo, porque o fotógrafo tem que posicionar, porque o quadro era enorme, e era enorme. Vou dizer uma coisa, pra gente foi, eu tinha um Monza quatro portas, né, na época. Foi assim, do lado do motorista, um cara da banda segurando o quadro pro lado de fora, e do lado do banco de trás, do passageiro, o outro cara segurando, porque não cabia. Esse quadro que vocês estão vendo, esse desenho que vocês estão vendo aqui, original, é um quadro a óleo, ele é enorme. E levamos, não, passamos, atravessamos a cidade. O fotógrafo lá botou umas correntes com a maquininha subindo e tal, fotografou e tirou essa foto nossa também. Falei, vamos fazer uma foto pra banda também, pô. Aí fizemos essa roupa aqui, fizemos essa foto aqui que tá lá atrás, tá? Não sei mais do Paulo Siste, também se eu for colocar o nome dele, Paulo Siste, no Google, eu vou achar um artista famoso também, então minha cabeça é confusa, né? O Jean Luciano que eu contei lá atrás, é um artista francês, então alguém pegou o nome dele para usar. Paulo Siste também é um artista que não tem a ver com esse, eu acho que não é esse, mas é uma coisa para pesquisar mais para frente, né? Eu gostaria muito de mostrar essa capa com detalhe, se vocês correrem atrás da capa. Essa capa é muito legal, ela é muito legal. Ela tem, aqui você pode interpretar várias coisas olhando para ela. Você pode interpretar simplesmente um crânio já, né, deteriorado, a parte oca, a parte de dentro do crânio. Um monte de seres, né, seres assim, alienígenas, né, um altar aqui dentro, sabe, uma coisa muito louca, um altar com seres alienígenas e um dentro de um crânio. Ou então você levar a capa um pouco mais pra frente do rosto assim, e interpretar uma explosão atômica, um cogumelo atômico. Então, é um cara que desenhou muito legal, tá? E não sei mais também sobre ele. Bom, feito isso, com esse material todo, mandamos lá para UK e nunca mais ouvimos falar sobre nada, tá? Não posso reclamar, não posso chamar o pessoal de rip-off, porque eles me deram dinheiro para fazer isso tudo e tal, tanto que sobrou um dinheirinho, a gente deixou ainda com o Angel, e também o Angel gravou duas vezes a voz, tá? Como ele não tinha ensaiado, gravou duas vezes a voz, tive que gravar uma vez, não deu certo, voltamos lá, gravou mais uma vez, e mesmo assim, também não deu certo. Então, o que tem desse álbum tecnicamente? Esse álbum, na minha concepção, é um álbum pro ano muito bom, tá? As músicas são boas, tá? não tem esse respeito total, né? Essa prostração total ao compasso 4x4 e ao andamento constante. Era um álbum de diversos andamentos na mesma música, de compassos complexos, de compassos compostos na mesma música, e assim, porque a gente queria, eu e o Arthur, nós procurávamos fazer a coisa quebrada. Ah, vamos fazer um rush aqui, cara, vamos, né? Vamos. Então era 1, 2, 3, depois 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, era composto e era complexo também, tá? Então a gente fazia essas coisas proporcional na composição. Talvez por isso, era uma época que estava todo mundo
o thrash metal, tudo certinho, 4x4, a gente fez, tava indo ao lado contrário, né, na quebradeira. E uma outra coisa, a mixagem dele tá excelente no meu ver, exceto a voz. Então é um álbum que a voz tá aqui atrás, tá lá atrás. A mixagem, nós, voltando a esclarecer, nós não participamos de nada, tá? Pegamos o material bruto, inclusive a fita de 2 polegadas, as fotos e tal, mandamos tudo isso pra lá, não subimos mais nada. Então foi feito tudo lá, mixagem e tal. Então tá com um som de bateria muito legal, tá um som de guitarra razoável, razoável pra bom, só que a voz, ela tá bem pra trás. E, não, beleza, tá. Só que até então eu não tinha escutado esse álbum. Passou alguns anos, um amigo que estava na França comprou esse álbum que tá aqui, ó, pra mim. Comprou na França. Até aqui, ó, o valor dele e tal. Comprou na França porque passou lá, pô, deixa eu ver. Ele viu esse logotipo, falou, pô, é Vulcano, mas não é Vulcano. Vulcano não tem esse logotipo. Aí ele pediu o disco. Eu posso ver esse disco aí? Pode, em francês, evidente, né? Pode. Aí ele olhou aqui e falou, puta que pariu, os caras. Aí ele comprou e me deu de presente. Comprou um pra ele e um pra mim. E um dia ele tava no Brasil e falou, ó, cara, trouxe um presente pra você, vem aqui buscar. Tá? Me deu esse aqui de presente. Mais tarde, muitos anos depois, nos Estados Unidos, um outro amigo, tá? Que é professor de inglês aqui em Santos, através do meu vizinho, que também é amigo dele, falou, ó, o Zema mora aí ainda? Mora. Então eu falei pra ele passar na escola aqui que eu trouxe um presente pra ele, dos Estados Unidos. E me trouxe o segundo álbum, então eu tenho 2. Né? Não tá aqui agora porque eu não peguei da coleção. Então foi assim, amigos se me deram. Quando eu ouvi o álbum a primeira vez, eu falei, puta, a voz ficou muito pra trás, cara. E tô ouvindo mais, e em alguns momentos vocês vão perceber quem conhece o álbum. A base, né, a harmonia da música, a base vai, sabe, 4, 4, 4, 4. Aquele monte de base. O que que era? Os solos, alguns solos do Júnior. Então o Júnior, né, os caras limaram os solos da guitarra do Júnior, porque os solos que ele fez com a minha guitarra, tipo assim, ô Júnior, não tô fazendo isso aqui legal, cara, não ficou bom, faz isso aqui você. Toma. Esse ficou. Esse ficou porque dá feito com a minha guitarra. Então qual é a conclusão? A guitarra dele, e a gente viu no dia de gravar, apitava, não tinha timbre, não tinha pressão sonora, não tinha nada, cara. Talvez as cordas também tivessem, né, ruins. E os caras simplesmente... Quem mixou lá, falou, ah, não dá, tesourou, fechou o canal dele, mute, né? Então o Júnior faleceu, infelizmente, acreditando piamente que fui eu que tesourei ele. E não foi, porque eu convidaria ele se depois eu fosse tesourar, né? Foi os caras e foi por conta daquela guitarra dele. Eu falei, pô, essa guitarra tá ruim, cara. Né? Bom, então essa é a história curiosa do álbum. E pra finalizar, eu tenho vontade... Isso é uma vontade que eu tenho, assim, primeira coisa, eu sou contra regravar um álbum, tá? Que nem o Exodus fez com Bonded by Blood. Não, eu acho o seguinte, né? Eu costumo brincar, eu e o Arthur, eu falo, Arthur, porque todo mundo quer um novo Blood Vengeance. E às vezes, a pessoa até fala, pô, por que vocês não regravam Blood Vengeance? Tá? Aí eu sempre falo, ó, cara, é o seguinte, nunca ninguém pinta, nunca se pinta a Mona Lisa 2 vezes, né? Não existe isso, arte é arte, você fez uma vez e acabou, você sai fora. Né? Beleza? Então, se alguém quiser ouvir um Blood Vengeance regravado, é só ouvir o nosso álbum From Headbangers to Headbangers, que é um álbum ao vivo, duplo, né? Em 2017, ali está o Blood Vengeance inteirinho, né? ao vivo, regravado. E encerrando, então, a minha vontade seria o quê? Sim, fazer esse álbum de novo, tá? Regravar esse álbum de novo, mas não regravar ele para e com um intuito comercial, olha assim, vou regravar, vou produzir CD, vou vender, não, regravar e disponibilizar no Bandcamp gratuitamente e tal, para quem quiser ouvir, né, sem nenhum intuito comercial, porque esse álbum tem boas músicas, então. E pô, e tá todo mundo da banda aí, cara. Ainda tá todo mundo aqui, cara. Tá eu, tá o Arthur, tá o Levine, tá o Angel. É só a gente entrar pro estúdio. Meu plano era fazer isso em 2020.
né? Os caras da minha banda sabem, os caras do Vulcano sabem que era que é o que eu queria fazer, era um dos meus planos para 2020, era regravar esse álbum. E os caras também, Levine, Angel, Arthur também sabe disso. Eu já escrevi todas essas músicas que estão aqui, elas já estão escritas no Guitar Pro. Então, já está ali no Guitar Pro, é só tirar, chamar a galera, ensaiar e gravar. Mas está faltando dinheiro, como sempre, né? Então, se um dia vocês virem esse álbum regravado por aí e tal, foi minha vontade, né? Não quis pintar a Mona Lisa duas vezes. Apenas quis mostrar que essas músicas são boas e não tem valor comercial, é para disponibilizar para as pessoas. Ok, então fechamos 1990. Então eu tranco minha porta e só vou reabri-la em 2001. Ok, então um grande abraço a todos e até 2001.